Estranho, né? Deve de ser de carregar um trilho. É tipo igual no porto, tem um trilho, aí esse equipamento fica. Aí ele, você puxa uma carga, alguma coisa, e esse amarelo anda no trilho. Tipo uma ponte rolante. É tipo um lixo. Só que essa estrutura amarela fica no trilho. O Jabaquara. Que é Jabaquara. Não é cidade, não. É um municípiozinho de Alfredo Chaves mesmo. Nem sei se é Alfredo Chaves ou se é Anchieta isso daqui. Acho que é Anchieta, é Anchieta. Será que você quis? Serviço da Eco 101. Aí vem pegar alguma coisa aí, ó. Ih, rapaz, é capaz de ser mesmo, sabia? É, não, ela assim, quebrou a árvore, olha lá. Não, aqui tá com os pés pra cima. Ah, lá, pé, aqui, pé, roda pra cima. Que guincho, gente. É. Gostei. Aquele guincho deve ter vindo buscar alguma coisa aí, viu? Eu achei que então, aquilo é tipo de guincho mesmo, né? Olha os bois. É. Ele pode não ser pra poder só pra puxar pegar o carro pra cima ali, puxar, é. Eu também nunca vi disso não. Olha o motoqueiro solitário. É, quando eu vim na sexta-feira, três motoqueiros cortou o ônibus. Vindo pra cá também. Mas motocona grandona. Ah, mas ele não tá solitário não, ele tá com um amigo aí, ó. Esquece do céu. É. Nossa, carraiada. É o Linea. É da mesma linha do Gran Siena, né? O que, mamãe? Vê aí pra ver se melhora. Tem que ser mais embaixo, bem em frente à escadinha. Mas tinha só pra vocês. Não, tá no meio da viagem. No meio? Tá chegando no meio da viagem, né? Experimentar quem sabe melhor, mas mesmo com o carro andando, a gente. Espera aí. Ah, soltou. Soltou. Ê, bundão, hein? É, quer acertar o lugar, mas fica. Você não vai ser possível uma coisa na escola, né? Não, o que quer botar você nas costas? Quero. Vou botar como? Mais na escadinha, pra não ser. Quer botar alguma coisa aqui também? Acho que não precisa, não. É, agora pegou um comboio, né, cara? Ah, quando tá assim também não corta ninguém, não. Não adianta. Vai cortar, tá?
Mas depois, rapidinho, assim, de uma hora para outra, começa a desmanchar, desmanchar, desmanchar. Aí acaba, não sei como que... É um fenômeno, né? Mas não é o Ronaldo, não. Só que isso adianta contar de moto, ou se você tiver um carro muito potente que você consegue comprar em qualquer lugar. Exatamente. Não, você tem que esperar o da frente cortar, não tem jeito. Não, eu contar assim eu nem corto, não. Fique quieto, relaxa. Cortar dois, três de uma vez. Pegou, não. Eu relaxo. Aí é jaqueira. Eu não liguei. Mamãe aqui é jaqueira. Quer comer jaca? Não, não gosto de jaca. Aqui tá na metade do caminho. Aqui é a metade. É, essa aqui é a metade do caminho. Eu não medi ainda com a fita métrica não, mas desde que eu começava a vir pra cá, todo mundo falava que esta é a metade do caminho. Aqui também tem um campinho de futebol ali, lá embaixo. De vez em quando a gente passa aqui domingo de tarde, estão jogando. Esse lugarzinho, não sei o nome dele. Aqui. É aqui, é. Esse lugar aqui. É sempre que meu pai viaja, a gente vai nesse posto aqui. Eu não sei o nome desse lugar aqui. Floresta 2. Os outros lá, tudo eu sei o nome. Agora, esse aqui eu não sei o nome até hoje. Bom, tá Floresta 2 ali. Será que esse é o seu nome? Não. Aí tem um cara que cria uns cavalinhos aí, ó. Nossa, olha lá os cavalinhos.
E aqui tem uma federal. É, mas eles devem ter mandado parar. Deve de ser. Frouxa ele aí, Janete. Já puxei aqui, é porque esse aqui é de 3 pontos. Ah, pode ser. Só se eu tirar só lá. Olha que lugar que tem torre.